Experimenta, pai. Você vai gostar. O vírus da gripe pode estar em muitos lugares, só que você nem vê. Previna-se. Ao tossir ou espirrar, cubra bem o nariz e a boca com um lenço. Lave as mãos frequentemente. Quanto mais prevenção, mais proteção. Ministério da Saúde, Governo Federal, Pátria Amada Brasil.